그래요. Quando nós acordamos, a gente parece uma um monstro. Agora sim, galera, nós estamos armadas. Só o olho meu vermelho, né? Porque fica coçando, não dá, né? A gente tá armada. A gente só tá esperando a hora de ir mesmo. Né, Mirai? Sim, já são 8:03. A gente acordou, era 7, alguma coisa, né? 17:53. Ai, ai. Deu tempo, né, de fazer tudo. Quer dizer que nós saímos daqui 10 horas. Como você falou ontem. Ai, gente, minha cara não tá uma das melhores. Vou colocar o óculos pra disfarçar a cara. Gente, nós vai daqui a pouco, não, acho que nós vai umas 9 horas. Porque a gente ainda tem... Hoje de vídeo. Pega duas. Bem gata. Rua. Não. Gente, a gente já chegou na praia, só que a gente ainda precisa sair do carro porque eles foram no mercado. Olha, Sara. Não sei se tá dando pra ver, entendeu? Não sei se tá dando pra ver, mas eles foram lá e a gente tá dentro do carro ainda. E a gente vai pra praia, que a gente vai ter que... Ainda já é 11. Já, né? Porque a gente sai de lá, a gente acordou era 7 horas e alguma coisa. Né? Mas é 11:02. 11:02 a gente chegou. A gente tá na praia de Guarujá, enfiada. Mano, eu tô com dor de cabeça por causa daquele cheiro de um monte de coisa, né? Aí a gente chegou e quando chegar lá, entrar na praia, a gente grava pra vocês. Chegamos, gente. Ui! Já tá, né? A gente não tá vendo nada, né? Já está no estacionamento. Mas está... Garela! Vai achar alguma coisa, né? A gente já chegou, só que a gente tava procurando guarda-sol. Porque não tem, entendeu? Gente, olha aqui. Guarda-sol, todos aqueles guarda-sol... A gente vai gravar o povo, mas aqueles guarda-sol ali, ó, tá tudo quebrado. Eu tirei o óculos porque não tô chegando nada. Gente, óculos aqui, eu roubei da minha mãe porque meu óculos é escondido. Gente, a gente tá gravando vlog porque faz tempo que a gente não grava vlog, né? Sim. Olha, tem até chuveirinho ali, gente. Sim. Gente, a gente tá em Guarujá. Oi. Calma, gente, calma. Calma, Fernandes. Gente. A gente tá indo pra água, só pra molhar o pé mesmo, só pra mostrar pra vocês. Gente, aqui tá maravilhoso, solta de rachar. Ai, eu gosto, né? Cair ali, sabe? Solta de rachar, né? Não merece. Eu tô chegando, gente. Eu não tô chegando nada também, nem sei se a gravação tá saindo boa, entendeu? Mas estamos aqui, a gente vai mostrar pra vocês ali. Galera, gente, tá muito... Gostando que a gente ainda não entra na água. A gente vai ver como que tá a água, né? Eu só espero que não acertem a bola em mim, né? Porque eu odeio passar quando o povo tá jogando bola. Também. Com o dedo. Ai, meu Deus. Ai, com bola. Eu não sei como é que tá. De pessoa. Ai, Deus. Ai, Deus. Fui. Deus me mata. Gente, agora, vamos ver se tá bom. Ai, que boa. Delícia! Gente, tá muito gostosa. Essa água tá limpinha. Tá. Olha, tá uma sereia. Tem girino, sabia? Sim. Olha. Tem que tá, olha, dá até pra mostrar nessa sombra, ó. Tem uns pezinhos. A água tá muito limpinha, gente. Gente, tá muito gostosa. Sério, venham pra Guarujá. É muito gostoso aqui, sério. Só que a gente não vai muito pra lá porque a gente tá com o celular, né? Então depois a gente vai pra lá. Duras estamos, né, Mirelle? O quê?
cabelos duros, olha, gente, ó. Mas não tá muito duro. O meu tá muito duro, era pra mim ter passado, era pra gente ter passado creme, mano. Olha isso, pega no meu. Tá muito duro, eu vou ter que hidratar quando eu chegar lá em casa. Mano, meu cabelo! Olha, gente, o cabelo de algumas pessoas. É assim, ó. É porque o meu tá preso. Aí, eu soltou, tá vendo? Olha o estado do cabelo da pessoa. É o sal da água, né? Vai fazer o quê? Garelhos, nós tá esperando a porção. Morrendo de fome, gente. Esse cara não vem. É. Todas as batatas que passam, nós. É nossa, é nossa, é nossa. Aí não. É pastel. Aí ela vai pro outro lado. Ela vai pro outro lado. Aí desvira e revira. Mas, gente, depois de chegar, a gente vai pra água, daí a gente tenta gravar, porque não tá dando pra entrar na água com o celular, porque a gente tá entrando e tá querendo mergulhar, entendeu? Olha os duros dos cabelos. Dentro do cabelo, olha. Gente, mas deu tempo de se queimar, ó. Corta. Solteira, eu me dou, eu senti pra me levar. Assim eu vou vivendo a minha vida em todo tempo. Solteira, eu me dou. Isso, cobra me sorvete. Eu acho que já. Gente, minha boca não tá aguentando, ó. Ah, meu Deus, gente. De tanto a gente ficar na água, a gente comprou um sorvete pra amenizar, porque eu acho que já a gente vai embora, porque o sol tá baixando. Aí ainda tá só, ó. Não tá muito não. Olha. Dá ali, gente, só. Já tá indo embora, mas já tá muito. Mulher com pelos ali atrás. Gente, essa mulher é peluda nas pernas. Ela. Mano, eu queimei muito! Vou tentar mostrar ela, gente. Gente, sério. A diferença. Pera aí, a câmera tá suja. A diferença entre a hora. Coloca a água na câmera. A diferença entre a hora que eu cheguei e a hora que eu tô agora, mano, olha isso. Gente, tava muito engraçado lá no mar. A gente não gravou porque senão ia molhar o celular. Gente, já tá escurecendo, ó. Nossa, agora são, olha que bonito. São 5h48 agora. Gente, olha só como tá lindo. Não, tá desfocado. Ali, ó, pegou. Tá roxo com azul, sei lá. A gente vai chamar a mãe da Mirella, da Mirelle, irmão dela no mar. Porque eles estão demorando, gente. A gente quer ir embora, a gente tá morrendo de frio. Eu tô com uma sacola aqui, entendeu? De nota zero. Sério, eu tô morrendo de frio, mano. A gente pegou essa sacola pra. A gente pegou essa sacola pra. Colocar os biquínis. Pra colocar os porque biquínis. Porque tá molhado, a gente vai. Porque tá molhado e a gente tinha esquecido de pegar. Cheirando milho bom. Ai, que delícia. Gente, tô embrulhada na toalha porque eu tô morrendo ali de frio. A gente vai se trocar e lá dentro do carro a gente encerra o vídeo, tá bom, pessoal? Gente, de noite a água fica sempre. De noite a água fica sempre quente, né? Olha, a gente tá na água. E a gente tá chamando a mãe da Mirelle ainda. Mano, tá muito lindo. Gente, a gente tirou umas fotos, daí a gente vai colocar no vídeo pra vocês verem. Ou vocês vão lá no Instagram, que a foto vai estar lá no Instagram. Gente, tá muito lindo. Mãe! Michel! Eles estão cagando pra mim, né? Entende, gente? Eu não vou entrar, porque olha onde eles estão, gente. Eles estão, tipo, lá atrás, entendeu? Estão muito longe. Eles estão vindo. Estão vindo, mas tá aqui dentro. Pleníssimo. Nossa, fica gostosa a água à noite. Sim, muito. Gente, olha o céu, que maravilhoso. Ah, já saiu aquela vista dali. Nossa, que bom. Gente, o céu, tipo, como tá ele aqui? Ele tava ali, ó. Ele tava ali, só que cheio de listrinha. Tava muito lindo. Tava listra rosa, mas olha que bonito. Então, tá, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tá meio escuro ainda, mas tudo bem. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se você não gostou, deixe seu like. Se você não sabe colocar, também deixe o like, tá bom? Foi mais vídeo. Tchau.